Provérbios é sabedoria para a vida. Palavras antigas que atravessam o tempo e tocam o coração de cada geração. Aqui encontramos conselhos sobre o caminho reto, sobre a justiça, sobre o temor ao Senhor e sobre a paz que habita na alma do sábio. Este livro nos convida ao silêncio, à reflexão profunda, ao descanso do espírito. Cada palavra foi preservada para nos guiar, para nos consolar, para nos ensinar a andar com prudência em meio às escolhas da vida. Prepare o coração, aquiete a mente. Permita que estas palavras penetrem devagar, como água que dessedenta a terra seca. Ouça em paz. Provérbios. Sabedoria para a vida. Os provérbios de Salomão, filho de Davi, rei de Israel. Para se conhecer a sabedoria e a instrução, para se entenderem as palavras da prudência, para se receber a instrução do entendimento, a justiça, o juízo e a equidade, para dar aos simples prudência e aos moços conhecimento e bom siso. O sábio ouvirá e crescerá em conhecimento, e o entendido adquirirá sábios conselhos, para entender os provérbios e sua interpretação, as palavras dos sábios e as suas proposições. O temor do Senhor é o princípio do conhecimento. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. Filho meu, ouve a instrução de teu pai, e não deixes o ensinamento de tua mãe, porque serão um diadema gracioso em tua cabeça e colares ao teu pescoço. Filho meu, se os pecadores te atraírem com afagos, não consintas. Se disserem, vem conosco, embosquemo-nos para derramar sangue, espreitemos o inocente sem motivo, traguemo-los vivos como a sepultura, e inteiros, como os que descem a cova. Acharemos toda sorte de bens preciosos, encheremos as nossas casas de despojos. Lança a tua sorte entre nós. Teremos todos uma só bolsa. Filho meu, não te ponhas a caminho com eles. Guarda das suas veredas o teu pé, porque os seus pés correm para o mal e se apressam a derramar sangue. Na verdade, debalde se estende a rede perante os olhos de qualquer ave. E estes se emboscam contra o seu próprio sangue, e armam ciladas contra as suas próprias vidas. Assim são as veredas de todo aquele que usa de avareza. Ela prende a alma dos que a possuem. A suprema sabedoria altamente clama. Pelas ruas, levanta a sua voz. Nas encruzilhadas e nos lugares de maior bulha, ela grita. Às entradas das portas, na cidade profere as suas palavras. Até quando, ó simples, amareis a simplicidade? E vós, escarnecedores, desejareis o escárnio? E vós, loucos, odiareis o conhecimento? Voltai-vos para a minha repreensão. Eis que abundantemente derramarei sobre vós o meu espírito, e vos farei saber as minhas palavras. Mas porquanto clamei e recusastes, e estendi a minha mão, e não houve quem desse atenção, antes rejeitastes todo o meu conselho, e não quiserdes a minha repreensão, também eu me rirei na vossa perdição e zombarei, em vindo o vosso temor. Vindo o vosso temor como a assolação, e vindo a vossa perdição como uma tormenta, sobrevindo-vos aperto e angústia. Então clamarão a mim, mas eu não responderei. De madrugada me buscarão, porém não me acharão. Porquanto odiaram o conhecimento, e não preferiram o temor do Senhor. Não aceitaram o meu conselho, e desprezaram toda a minha repreensão. Portanto comerão do fruto do seu caminho, e fartar-se-ão dos seus próprios conselhos. Porque o desvio dos simples os matará, e a prosperidade dos loucos os destruirá. Mas o que me der ouvidos habitará seguramente, e estará descansado do temor do mal. Provérbios. O valor da sabedoria. Filho meu, se aceitares as minhas palavras, e esconderes contigo os meus mandamentos, para fazeres o teu ouvido atento à sabedoria, e inclinares o teu coração ao entendimento, se clamares por conhecimento e por inteligência, alçares a tua voz. Se como a prata a buscares e como a tesouros escondidos a procurares, então entenderás o temor do Senhor e acharás o conhecimento de Deus. Porque o Senhor dá a sabedoria. Da sua boca é que vem o conhecimento e o entendimento. Ele reserva a verdadeira sabedoria para os retos. Escudo é para os que caminham na sinceridade, para que guarde as veredas do juízo e preserve o caminho dos seus santos.
Então entenderás justiça e juízo, e equidade, e todas as boas veredas. Quando a sabedoria entrar no teu coração, e o conhecimento for suave à tua alma, o bom siso te guardará, e a inteligência te conservará, para te livrar do mau caminho, e do homem que fala coisas perversas, dos que deixam as veredas da retidão, para andarem pelos caminhos das trevas, que se alegram de fazer mal, e folgam com as perversidades dos maus, cujas veredas são tortuosas e que se desviam nas suas carreiras, para te livrar da mulher estranha, da estrangeira que lisonjeia com as suas palavras, a qual deixa o guia da sua mocidade e se esquece da aliança do seu Deus, porque a sua casa se inclina para a morte, e as suas veredas para os mortos. Todos os que se dirigem a ela não voltarão, e não atinarão com as veredas da vida, para andares pelo caminho dos bons, e guardares as veredas dos justos. Porque os retos habitarão a terra, e os íntegros permanecerão nela. Mas os ímpios serão arrancados da terra, e os aleivosos serão dela exterminados. Provérbios. Confiança no Senhor, filho meu, não te esqueças da minha lei, e o teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os teus dias, e te acrescentarão anos de vida e paz. Não te desamparem a benignidade e a fidelidade, ata-as ao teu pescoço, escreve-as na tábua do teu coração, e acharás graça e bom entendimento aos olhos de Deus e dos homens. Confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes no teu próprio entendimento. Reconhece-o em todos os teus caminhos, e ele endireitará as tuas veredas. Não sejas sábio a teus próprios olhos. Teme ao Senhor e aparta-te do mal. Isto será saúde para o teu umbigo, e medula para os teus ossos. Honra ao Senhor com a tua fazenda, e com as primícias de toda a tua renda. E se encherão os teus celeiros abundantemente, e transbordarão de mosto os teus lagares. Filho meu, não rejeites a correção do Senhor, nem te enojes da sua repreensão. Porque o Senhor repreende aquele a quem ama, assim como o pai ao filho a quem quer bem. Bem-aventurado o homem que acha sabedoria, e o homem que adquire conhecimento, porque melhor é a sua mercadoria do que artigos de prata, e maior o seu lucro do que o ouro mais fino. Mais preciosa é do que os rubis, e tudo o que mais possas desejar não se pode comparar a ela. O prolongamento de dias há na sua mão direita, e na sua esquerda riquezas e honra. Os seus caminhos são caminhos de delícias, e todas as suas veredas paz. É árvore de vida para os que dela tomam, e bem-aventurados são todos os que a retêm. O Senhor com sabedoria fundou a terra, com entendimento preparou os céus. Pelo seu conhecimento se fenderam os abismos, e as nuvens destilam o orvalho. Filho meu, não se apartem estas coisas dos teus olhos. Guarda a verdadeira sabedoria e o bom siso. Assim serão vida para a tua alma, e graça para o teu pescoço. Então andarás com confiança pelo teu caminho, e não tropeçará o teu pé. Quando te deitares, não temerás. Sim, tu te deitarás, e o teu sono será suave. Não temas o pavor repentino, nem a assolação dos ímpios quando vier. Porque o Senhor será a tua esperança, e guardará os teus pés de serem presos. Não detenhas dos seus donos o bem, estando na tua mão o poder de fazê-lo. Não digas ao teu próximo, vai, e volta amanhã que te darei, se o tens contigo. Não maquines o mal contra o teu próximo, pois habita contigo confiadamente. Não contendas com alguém sem razão, se te não tem feito mal. Não tenhas inveja do homem violento, nem escolhas nenhum de seus caminhos. Porque o perverso é abominação para o Senhor, mas com os sinceros está o seu segredo. A maldição do Senhor habita na casa do ímpio, mas a habitação dos justos ele abençoa. Certamente ele escarnecerá dos escarnecedores, mas dará graça aos mansos. Os sábios herdarão honra, porém os loucos tomam sobre si confusão. Provérbios. A excelência da sabedoria. Ouvi, filhos, a instrução do Pai, e estai atentos para conhecerdes a prudência. Pois dou-vos boa doutrina, não deixeis a minha lei, porque eu era filho tenro na companhia de meu pai, e único diante de minha mãe. E ele me ensinava e me dizia,
Retenha o teu coração as minhas palavras, guarda os meus mandamentos e vive. Adquire sabedoria, adquire inteligência, e não te esqueças nem te apartes das palavras da minha boca. Não a abandones, e ela te guardará. Ama-a, e ela te protegerá. O princípio da sabedoria é: adquire a sabedoria. Sim, com tudo o que possuis adquire o conhecimento. Exalta-a, e ela te exaltará. E abraçando-a ela te honrará. Dará à tua cabeça um diadema de graça e uma coroa de glória te entregará. Ouve, filho meu, e aceita as minhas palavras, e se multiplicarão os anos da tua vida. No caminho da sabedoria te ensinei, e por veredas de retidão te fiz andar. Por elas andando, não se embaraçarão os teus passos, e se correres, não tropeçarás. Pega-te a instrução e não a largues. Guarda-a, porque ela é a tua vida. Não entres na vereda dos ímpios, nem andes no caminho dos maus. Evita-o, não passes por ele, desvia-te dele e passa de largo. Pois não dormem, se não fizerem mal, e foge deles o sono, se não fizerem tropeçar alguém. Porque comem o pão da impiedade, e bebem o vinho das violências. Mas a vereda dos justos é como a luz da aurora, que vai brilhando mais e mais, até ser dia perfeito. O caminho dos ímpios é como a escuridão, nem sabem em que tropeçam. Filho meu, atende às minhas palavras. As minhas razões inclina o teu ouvido. Não as deixes apartar-se dos teus olhos. Guarda-as no íntimo do teu coração, porque são vida para os que as acham, e saúde para todo o seu corpo. Sobre tudo o que se deve guardar, guarda o teu coração, porque dele procedem as fontes da vida. Desvia de ti a falsidade da boca, e afasta de ti a perversidade dos lábios. Os teus olhos olhem direitos, e as tuas pálpebras olhem diretamente diante de ti. Pondera a vereda de teus pés, e todos os teus caminhos sejam bem ordenados. Não declines nem para a direita, nem para a esquerda. Retira o teu pé do mal. Provérbios. Advertências. Contra o adultério. Filho meu, atende à minha sabedoria. A minha inteligência inclina o teu ouvido, para que conserves os meus avisos, e os teus lábios guardem o conhecimento. Porque os lábios da mulher estranha destilam favos de mel, e o seu paladar é mais macio do que o azeite. Mas o seu fim é amargoso como o absinto, agudo como a espada de 2 gumes. Os seus pés descem à morte, os seus passos firmam-se no inferno. Ela não pondera a vereda da vida. As suas carreiras são variáveis, e não as conhece. Agora, pois, filhos, dai-me ouvidos, e não vos desvieis das palavras da minha boca. Afasta para longe dela o teu caminho, e não te aproximes da porta da sua casa, para que não des a outros a tua honra, nem os teus anos a cruéis, para que não se fartem os estranhos do teu poder, e o produto do teu trabalho não passe para a casa do estrangeiro, e gemas no teu fim, quando se consumirem a tua carne e o teu corpo. E digas: como aborreci a instrução, e o meu coração desprezou a repreensão. E não escutei a voz dos que me ensinavam, nem aos que me instruíam, inclinei o meu ouvido. Quase que em todo o mal me achei, no meio da congregação e da assembleia. Bebe a água da tua cisterna, e das correntes do teu poço. Derramar-se-iam por fora as tuas fontes, e pelas ruas os ribeiros de águas. Sejam para ti só, e não para os estranhos contigo. Seja bendito o teu manancial, e alegra-te com a mulher da tua mocidade. Como serva amorosa e gazela graciosa, os seus seios te saciem todo o tempo, e pelo seu amor sejas atraído perpetuamente. E por que, filho meu, andarias cego pela estranha, e abraçarias o seio de outra? Porque os caminhos do homem estão perante os olhos do Senhor, e ele pesa todas as suas veredas. Quanto ao ímpio, as suas iniquidades o prenderão, e com as cordas do seu pecado será detido. Ele morrerá, porque sem instrução andou, e pelo excesso da sua loucura andará errado. Provérbios. Contra a fiança e a preguiça. Filho meu, se ficaste por fiador do teu companheiro, se deste a tua mão ao estranho, enredaste-te com as palavras da tua boca, prendeste-te com as palavras da tua boca. Faze, pois, isto agora, filho meu, e livra-te, pois já caíste nas mãos do teu companheiro.
Vai, humilha-te e importuna o teu companheiro. Não dê sono aos teus olhos, nem adormecimento às tuas pálpebras. Livra-te como a gazela da mão do caçador, e como a ave da mão do passarinheiro. Vai ter com a formiga, ó preguiçoso. Olha para os seus caminhos e sê sábio, a qual, não tendo superior, nem oficial, nem dominador, prepara no verão o seu pão. Na cega ajunta o seu mantimento. Ó preguiçoso, até quando ficarás deitado? Quando te levantarás do teu sono? Um pouco de sono, um pouco tosquenejando, um pouco encruzando as mãos para estar deitado. Assim sobrevirá a tua pobreza como o caminhante, e a tua necessidade como um homem armado. O homem de Belial, o homem vicioso, anda em perversidade de boca. Acena com os olhos, fala com os pés, ensina com os dedos. Perversidade há no seu coração, todo o tempo máquina mal. Anda semeando contendas, pelo que a sua destruição virá repentinamente. Subitamente será quebrantado sem que haja cura. Estas 6 coisas o Senhor odeia, e a 7ª a sua alma abomina: olhos altivos, língua mentirosa, e mãos que derramam sangue inocente. O coração que maquina pensamentos perversos, pés que se apressam a correr para o mal, a testemunha falsa que profere mentiras, e o que semeia contendas entre irmãos. Filho meu, guarda o mandamento de teu pai, e não deixes a lei da tua mãe. Ata-os perpetuamente ao teu coração, e pendura-os ao teu pescoço. Quando caminhares, te guiará. Quando te deitares, te guardará. Quando acordares, falará contigo. Porque o mandamento é lâmpada, e a lei é luz. E as repreensões da instrução são o caminho da vida, para te guardarem da má mulher, e das lisonjas da língua estranha. Não cobices no teu coração a sua formosura, nem te prendas aos seus olhos. Porque por causa de uma mulher prostituta se chega a pedir um bocado de pão, e a adúltera anda à caça da alma preciosa. Porventura tomará alguém fogo no seu seio, sem que as suas vestes se queimem? Ou andará alguém sobre as brasas, sem que se queimem os seus pés? Assim será o que entrar a mulher do seu próximo. Não ficará inocente todo aquele que a tocar. Não se injuria o ladrão quando furta para saciar a sua alma, tendo fome. Mas, encontrado, pagará 7 vezes tanto. Dará toda a fazenda da sua casa. Porém, o que adultera com uma mulher é falto de entendimento. Aquele que faz isso destrói a sua alma. Achará castigo e vilipêndio, e o seu opróbrio nunca se apagará. Porque os ciúmes são o furor do marido, de maneira que não perdoará no dia da vingança. Não aceitará nenhum resgate, nem se contentará, ainda que aumentes os presentes. Provérbios, sedução da mulher, adultera. Filho meu, guarda as minhas palavras, e esconde contigo os meus mandamentos. Guarda os meus mandamentos e vive, e a minha lei, como a menina dos teus olhos. Ata-os aos teus dedos, escreve-os na tábua do teu coração. Dize a sabedoria: tu és minha irmã, e a prudência chama a parenta, para te guardarem da mulher alheia, da estranha que lisonjeia com as suas palavras. Porque da janela da minha casa, olhando eu por minhas grades, vi entre os símplices, descobri entre os moços, um moço falto de juízo, que passava pela rua junto à sua esquina, e seguia o caminho da sua casa. Na tarde do dia, à noite, e na calada e escuridade da noite. E eis que uma mulher lhe saiu ao encontro com enfeites de prostituta e astúcia de coração. Esta era alvoroçadora e obstinada. Não paravam em sua casa os seus pés. Agora está por fora, depois pelas ruas, e espreitando por todos os cantos. E pegou dele, e o beijou, e com face impudente lhe disse: sacrifícios pacíficos tenho comigo, hoje paguei os meus votos. Por isso saí ao teu encontro, a buscar diligentemente a tua face, e te achei. Já cobri a minha cama com cobertas de tapeçaria, com obras lavradas com linho fino do Egito. Já perfumei o meu leito com mirra, aloés e canela. Vem, saciemo-nos de amores até pela manhã, alegremo-nos com amores, porque o marido não está em casa. Foi fazer uma longa jornada, levou na sua mão um saquitel de dinheiro, voltará para casa no dia apontado.
Seduziu-o com a multidão das suas palavras. Com as lisonjas dos seus lábios o persuadiu. Segue-a logo, como o boi que vai ao matadouro, e como o louco ao castigo das prisões, até que a flecha lhe atravesse o fígado. Como a ave que se apressa para o laço e não sabe que está armado contra a sua vida. Agora, pois, filhos, dai-me ouvidos, e estai atentos às palavras da minha boca. Não se desvie para os seus caminhos o teu coração, e não andes perdido nas suas veredas, porque há muitos feridos derribou, e são muitíssimos os que por ela foram mortos. A sua casa é caminho do inferno que desce para as câmaras da morte. Provérbios, o chamado da sabedoria. Não clama porventura a sabedoria, e a inteligência não faz ouvir a sua voz. No cume das alturas, junto ao caminho, nas encruzilhadas das veredas se posta. Do lado das portas da cidade, a entrada da cidade e a entrada das portas, está gritando: a vós, ó homens, clamo, e a minha voz se dirige aos filhos dos homens. Entendei, ó símplices, a prudência, e vós, loucos, entendei de coração. Ouvi, porque falarei coisas excelentes, os meus lábios se abrirão para a equidade. Porque a minha boca proferirá a verdade, e os meus lábios abominam a impiedade. São justas todas as palavras da minha boca. Não há nelas nenhuma coisa tortuosa nem perversa. Todas elas são retas para aquele que as entende bem, e justas para os que acham o conhecimento. Aceitai a minha correção, e não a prata, e o conhecimento mais do que o ouro fino escolhido. Porque melhor é a sabedoria do que os rubis, e tudo o que mais se deseja não se pode comparar com ela. Eu, a sabedoria, habito com a prudência, e acho a ciência dos conselhos. O temor do Senhor é odiar o mal. A soberba e a arrogância, e o mau caminho, e a boca perversa, eu os odeio. Meu é o conselho e a verdadeira sabedoria. Eu sou o entendimento. Minha é a fortaleza. Por mim reinam os reis e os príncipes decretam justiça. Por mim governam príncipes e nobres. Sim, todos os juízes da terra. Eu amo aos que me amam, e os que cedo me buscarem me acharão. Riquezas e honra estão comigo, assim como os bens duráveis e a justiça. Melhor é o meu fruto do que o ouro refinado, e os meus ganhos mais do que a prata escolhida. Faço andar pelo caminho da justiça, no meio das veredas do juízo, para que faça herdar bens permanentes aos que me amam, e eu encha os seus tesouros. O Senhor me possuiu no princípio de seus caminhos, desde então e antes de suas obras. Desde a eternidade fui ungida, desde o princípio, antes do começo da terra. Quando ainda não havia abismos, fui gerada. Quando ainda não havia fontes carregadas de águas. Antes que os montes se houvessem assentado, antes dos outeiros, eu fui gerada. Ainda ele não tinha feito a terra, nem os campos, nem o princípio do pó do mundo. Quando ele preparava os céus, aí estava eu. Quando traçava o horizonte sobre a face do abismo. Quando firmava as nuvens de cima, quando fortificava as fontes do abismo, quando fixava ao mar o seu termo, para que as águas não trespassassem o seu mando, quando compunha os fundamentos da terra. Então eu estava com ele, e era seu arquiteto. Era cada dia as suas delícias, alegrando-me perante ele em todo o tempo, regozijando-me no seu mundo habitável e enchendo-me de prazer com os filhos dos homens. Agora, pois, filhos, ouvi-me, porque bem-aventurados serão os que guardarem os meus caminhos. Ouvi a instrução, e sede sábios, não a rejeiteis. Bem-aventurado o homem que me dá ouvidos, velando as minhas portas cada dia, esperando as ombreiras da minha entrada. Porque o que me achar, achará a vida, e alcançará o favor do Senhor. Mas o que pecar contra mim, violentará a sua própria alma. Todos os que me odeiam amam a morte. Provérbios, o convite da sabedoria e da insensatez. A sabedoria já edificou a sua casa, já lavrou as suas 7 colunas, já sacrificou as suas vítimas, misturou o seu vinho, e já preparou a sua mesa. Já mandou as suas criadas, já anda convidando desde as alturas da cidade, dizendo: quem é simples, volte-se para aqui. Aos faltos de senso diz: vinde, comei do meu pão, e bebei do vinho que tenho misturado. Deixai os insensatos e vivei,
e andai pelo caminho do entendimento. O que repreende o escarnecedor, toma a afronta para si, e o que censura o ímpio, recebe a sua mancha. Não repreendas o escarnecedor, para que não te odeie. Repreende o sábio, e ele te amará. Dá instrução ao sábio, e ele se fará mais sábio. Ensina o justo, e ele crescerá em entendimento. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, e o conhecimento do santo a prudência. Porque por mim se multiplicam os teus dias, e anos de vida se te aumentarão. Se fores sábio, para ti serás sábio, e se fores escarnecedor, tu só o suportarás. A mulher louca é alvoroçadora, é nécia, e não sabe coisa nenhuma. Assenta-se à porta da sua casa numa cadeira, nas alturas da cidade, para chamar aos que vão pelo caminho, e que passam reto pelas suas veredas, dizendo: quem é simples, volte-se para aqui. E aos faltos de entendimento ela diz: as águas roubadas são doces, e o pão tomado às escondidas é suave. Mas não sabem que ali estão os mortos. Os seus convidados estão nas profundezas do inferno. Provérbios. Contraste entre sábios e insensatos. Provérbios de Salomão. O filho sábio alegra a seu pai, mas o filho insensato é a tristeza de sua mãe. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixa o justo passar fome, mas rechaça a aspiração dos ímpios. O que trabalha com mão enganosa empobrece, mas a mão dos diligentes enriquece. O que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na cega é filho que envergonha. Bênçãos há sobre a cabeça do justo, mas a violência cobre a boca dos ímpios. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios ficará transtornado. Quem anda em sinceridade, anda seguro, mas o que perverte os seus caminhos ficará conhecido. O que acena com os olhos causa dores, e o tolo de lábios ficará transtornado. A boca do justo é manancial de vida, mas a violência cobre a boca dos ímpios. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todos os pecados. Nos lábios do entendido se acha a sabedoria, mas a vara é para as costas do falto de entendimento. Os sábios entesouram a sabedoria, mas a boca do tolo o aproxima da ruína. Os bens do rico são a sua cidade forte, a pobreza dos pobres é a sua ruína. A obra do justo conduz à vida, as novidades do ímpio ao pecado. O caminho para a vida é daquele que guarda a instrução, mas o que deixa a repreensão comete erro. O que encobre o ódio tem lábios falsos, e o que divulga má fama é um insensato. Na multidão de palavras não falta pecado, mas o que modera os seus lábios é sábio. Prata escolhida é a língua do justo. O coração dos ímpios é de nenhum valor. Os lábios do justo apacentam a muitos, mas os tolos morrem por falta de entendimento. A bênção do Senhor é que enriquece, e não traz consigo dores. Para o tolo, o cometer desordem é divertimento. Mas para o homem entendido é o ter sabedoria. Aquilo que o ímpio teme sobrevirá a ele, mas o desejo dos justos será concedido. Como passa a tempestade, assim desaparece o ímpio, mas o justo tem fundamento perpétuo. Como vinagre para os dentes, como fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para aqueles que o mandam. O temor do Senhor aumenta os dias, mas os anos dos ímpios serão abreviados. A esperança dos justos é alegria, mas a expectação dos ímpios perecerá. O caminho do Senhor é fortaleza para os retos, mas ruína para os que praticam a iniquidade. O justo nunca jamais será abalado, mas os ímpios não habitarão a terra. A boca do justo jorra sabedoria, mas a língua da perversidade será cortada. Os lábios do justo sabem o que agrada, mas a boca dos ímpios só perversidades. Provérbios. Justiça e retidão. Balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. Em vindo a soberba, virá também a afronta, mas com os humildes está a sabedoria. A sinceridade dos retos os guiará, mas a perversidade dos aleivosos os destruirá. De nada aproveitam as riquezas no dia da ira, mas a justiça livra da morte.
A justiça do reto endireitará o seu caminho, mas o ímpio pela sua impiedade cairá. A justiça dos retos os livrará, mas os iníquos serão presos na sua própria malícia. Morrendo o homem ímpio, perece a sua esperança, e a expectação dos injustos perecerá. O justo é libertado da tribulação, e o ímpio vem em seu lugar. O hipócrita com a boca danifica o seu próximo, mas os justos são libertados pelo conhecimento. No bem dos justos exulta a cidade, e perecendo os ímpios há júbilo. Pela bênção dos retos se exalta a cidade, mas pela boca dos ímpios é derrubada. O que despreza o seu próximo é falto de senso, mas o homem prudente se cala. O mexeriqueiro revela o segredo, mas o fiel de espírito o encobre. Não havendo sábia direção, o povo cai, mas na multidão de conselheiros há segurança. De certo sofrerá severamente aquele que fica por fiador do estranho, mas o que odeia a fiança estará seguro. A mulher graciosa guarda a honra como os violentos guardam as riquezas. O homem benigno faz bem à sua própria alma, mas o cruel perturba a sua própria carne. O ímpio faz obra falsa, mas para o que semeia justiça haverá galardão fiel. Como a justiça encaminha para a vida, assim o que segue o mal, falo para a sua morte. Abominação são para o Senhor os perversos de coração, mas os sinceros de caminho são o seu deleite. Ainda que o mal junte mão a mão, não ficará impune, mas a semente dos justos escapará. Como joia de ouro no focinho de uma porca, assim é a mulher formosa que não tem discrição. O desejo dos justos é tão somente para o bem, mas a expectação dos ímpios é o furor. Ao que distribui mais se lhe acrescenta, e ao que retém mais do que é justo, é para a sua perda. A alma generosa engordará, e o que regar também será regado. Ao que retém o trigo, o povo o amaldiçoa, mas bênção haverá sobre a cabeça do que o vende. O que cedo busca o bem, busca favor, mas o que procura o mal, esse lhe virá. Aquele que confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. O que perturba a sua casa herdará o vento, e o insensato será servo do sábio de coração. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas, sábio é. Eis que o justo recebe na terra a retribuição, quanto mais o ímpio e o pecador. Provérbios, disciplina e prudência. O que ama a instrução ama o conhecimento, mas o que odeia a repreensão é estúpido. O homem de bem alcançará o favor do Senhor, mas ao homem de intenções perversas ele condenará. O homem não se estabelecerá pela impiedade, mas a raiz dos justos não será removida. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que o envergonha é como podridão nos seus ossos. Os pensamentos dos justos são retos, mas os conselhos dos ímpios, engano. As palavras dos ímpios são ciladas para derramar sangue, mas a boca dos retos os livrará. Transtornados serão os ímpios, e não subsistirão, mas a casa dos justos permanecerá. Segundo o seu entendimento, será louvado o homem, mas o perverso de coração estará em desprezo. Melhor é o que se estima em pouco, e tem servos, do que o que se honra a si mesmo, e tem falta de pão. O justo atende à alma dos seus animais, mas as afeições dos ímpios são cruéis. O que lavra a sua terra virá a fartar-se de pão, mas o que segue os ociosos é falto de juízo. O ímpio deseja a rede dos maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. O ímpio se enlaça na transgressão dos lábios, mas o justo sairá da angústia. Do fruto da boca, cada um se fartará de bem, e cada um receberá a recompensa das suas obras pelas suas próprias mãos. O caminho do insensato é reto aos seus próprios olhos, mas o que dá ouvidos ao conselho é sábio. A ira do insensato se conhece no mesmo dia, mas o prudente encobre a afronta. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a falsa testemunha diz engano. Há alguns que falam como que espada penetrante, mas a língua dos sábios é saúde. O lábio da verdade ficará para sempre, mas a língua da falsidade dura por um só momento. O engano está no coração dos que maquinam o mal, mas alegria tem os que aconselham a paz. Nenhum agravo sobrevirá ao justo, mas os ímpios ficam cheios de mal.
Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que agem fielmente são o seu deleite. O homem prudente encobre o conhecimento, mas o coração dos tolos proclama a estultícia. A mão dos diligentes dominará, mas os negligentes serão tributários. A ansiedade no coração do homem o abate, mas uma boa palavra o alegra. Mais excelente é o justo do que o seu próximo, mas o caminho dos ímpios faz errar. O preguiçoso não assará a sua caça, mas o precioso bem do homem é ser diligente. Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte. Provérbios, palavras sábias e tolas. O filho sábio ouve a instrução do pai, mas o escarnecedor não ouve a repreensão. Do fruto da boca cada um comerá o bem, mas a alma dos prevaricadores comerá a violência. O que guarda a sua boca conserva a sua alma, mas o que abre muito os seus lábios se destrói. A alma do preguiçoso deseja e coisa nenhuma alcança, mas a alma dos diligentes se fartará. O justo odeia a palavra de mentira, mas o ímpio se faz vergonhoso e se confunde. A justiça guarda ao que é reto de caminho, mas a impiedade transtornará o pecador. Há quem se faça rico, não tendo coisa nenhuma, e quem se faça pobre, tendo grande riqueza. O resgate da vida de um homem são as suas riquezas, mas o pobre não ouve as ameaças. A luz dos justos alegra, mas a lâmpada dos ímpios se apagará. Da soberba só provém a contenda, mas com os que se aconselham se acha a sabedoria. A riqueza de procedência vã se diminuirá, mas quem a ajunta com trabalho a aumentará. A esperança demorada faz adoecer o coração, mas o desejo cumprido é árvore de vida. O que despreza a palavra perecerá, mas o que teme o mandamento será galardoado. A doutrina do sábio é uma fonte de vida para desviar dos laços da morte. O bom entendimento dá graça, mas o caminho dos pérfidos é áspero. Todo o prudente procede com conhecimento, mas o tolo espraia a sua loucura. O ímpio mensageiro cai no mal, mas o embaixador fiel é saúde. Pobreza e afronta sobrevirão ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será venerado. O desejo que se cumpre deleita a alma, mas apartar-se do mal é abominável para os loucos. O que anda com os sábios ficará sábio, mas o companheiro dos tolos sofre aflição. O mal perseguirá os pecadores, mas os justos serão recompensados com o bem. O homem de bem deixa uma herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. A lavoura dos pobres dá abundância de mantimento, mas há quem se consome por falta de juízo. O que retém a vara odeia seu filho, mas o que o ama, desde cedo o castiga. O justo come e satisfaz a sua alma, mas o ventre dos ímpios terá necessidade. Provérbios, sabedoria na família. Toda mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola a derriba com as suas mãos. O que anda na sua retidão teme ao Senhor, mas o que é perverso nos seus caminhos o despreza. Na boca do tolo está a vara da soberba, mas os lábios dos sábios os conservarão. Não havendo bois, a manjedoura fica limpa, mas pela força do boi há abundância de colheitas. A testemunha verdadeira não mentirá, mas a testemunha falsa se desboca em mentiras. O escarnecedor busca sabedoria e não a encontra, mas para o prudente o conhecimento é fácil. Vai-te da presença do homem insensato, porque nele não divisarás os lábios do conhecimento. A sabedoria do prudente é entender o seu caminho, mas a estultícia dos tolos é enganar. Os loucos zombam do pecado, mas entre os retos há benevolência. O coração conhece a sua própria amargura, e o estranho não participa da sua alegria. A casa dos ímpios se desfará, mas a tenda dos retos florescerá. Há um caminho que ao homem parece direito, mas o fim dele são os caminhos da morte. Até no riso terá dor o coração, e o fim da alegria é tristeza. Dos seus próprios caminhos se fartará o infiel de coração, como também o homem bom se contentará dos seus. O simples dá crédito a cada palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. O sábio teme e desvia-se do mal, mas o tolo se encoleriza e dá-se por seguro.
O que facilmente se indigna fará doidices, e o homem de maus intentos será odiado. Os simples herdarão a estultícia, mas os prudentes se coroarão de conhecimento. Os maus inclinam-se perante a face dos bons, e os ímpios diante das portas do justo. O pobre é odiado até pelo seu próximo, porém os amigos dos ricos são muitos. O que despreza ao seu próximo peca, mas o que se compadece dos humildes é bem-aventurado. Porventura não erram os que praticam o mal, mas beneficência e fidelidade haverá para os que praticam o bem. Em todo trabalho proveituoso há abundância, mas a palavra vã dos lábios só encaminha para a penúria. A coroa dos sábios é a sua riqueza, a estultícia dos tolos é só estultícia. A testemunha verdadeira livra as almas, mas o que se desboca em mentiras é enganador. No temor do Senhor há firme confiança, e ele será um refúgio para seus filhos. O temor do Senhor é fonte de vida, para desviar dos laços da morte. Na multidão do povo está a glória do rei, mas na falta de povo a ruína do príncipe. O longânimo é grande em entendimento, mas o que é de espírito impaciente mostra a sua loucura. O coração tranquilo é a vida da carne, mas a inveja é a podridão dos ossos. O que oprime o pobre insulta aquele que o criou, mas o que se compadece do necessitado o honra. Pela sua própria malícia será lançado fora o ímpio, mas o justo até na sua morte tem esperança. No coração do prudente repousa a sabedoria, mas o que há no interior dos tolos se faz conhecido. A justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. O rei tem seu contentamento no servo prudente, mas sobre o que o envergonha cairá o seu furor. Provérbios, o poder das palavras. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. A língua dos sábios adorna a sabedoria, mas a boca dos tolos derrama a estultícia. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. A língua benigna é árvore de vida, mas a perversidade nela deprime o espírito. O insensato despreza a instrução de seu pai, mas o que observa a repreensão se haverá prudentemente. Na casa do justo há um grande tesouro, mas nos frutos do ímpio há perturbação. Os lábios dos sábios derramam o conhecimento, mas o coração dos tolos não faz assim. O sacrifício dos ímpios é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. O caminho do ímpio é abominável ao Senhor, mas ao que segue a justiça ele ama. Correção molesta há para o que deixa a vereda, e o que odeia a repreensão morrerá. O inferno e a perdição estão perante o Senhor, quanto mais os corações dos filhos dos homens. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem se chegará aos sábios. O coração alegre aformoseia o rosto, mas pela dor do coração o espírito se abate. O coração entendido buscará o conhecimento, mas a boca dos tolos se apacentará de estultícia. Todos os dias do oprimido são maus, mas o coração alegre é um banquete contínuo. Melhor é o pouco com o temor do Senhor, do que um grande tesouro onde há inquietação. Melhor é a comida de hortaliça, onde há amor, do que o boi cevado, e com ele o ódio. O homem iracundo suscita contendas, mas o longânimo apaziguará a luta. O caminho do preguiçoso é cercado de espinhos, mas a vereda dos retos é bem aplanada. O filho sábio alegra seu pai, mas o homem insensato despreza a sua mãe. A estultícia é alegria para o que é falto de senso, mas o homem entendido anda retamente. Onde não há conselhos, os projetos se dispersam, mas havendo multidão de conselheiros, eles se firmam. O homem alegra-se em dar uma resposta adequada, e quão boa é a palavra dita a seu tempo. Para o entendido, o caminho da vida leva para cima, a fim de se desviar do inferno embaixo. O Senhor arrancará a casa dos soberbos, mas estabelecerá o termo da viúva. Abomináveis são para o Senhor os pensamentos do mal, mas as palavras dos puros são aprazíveis. O que agir com avareza perturba a sua casa, mas o que odeia presentes viverá. O coração do justo medita o que há de responder, mas a boca dos ímpios derrama coisas más.
Longe está o Senhor dos ímpios, mas a oração dos justos escutará. A luz dos olhos alegra o coração, a boa fama engorda os ossos. Os ouvidos que escutam a repreensão da vida farão a sua morada no meio dos sábios. O que rejeita a instrução menospreza a sua alma, mas o que escuta a repreensão adquire entendimento. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e precedendo a honra, vai a humildade. Provérbios. Confiança em Deus. Do homem são as preparações do coração, mas do Senhor a resposta da língua. Todos os caminhos do homem são puros aos seus olhos, mas o Senhor pesa os espíritos. Confia ao Senhor as tuas obras, e teus pensamentos serão estabelecidos. O Senhor fez todas as coisas para atender aos seus próprios desígnios, até o ímpio para o dia do mal. Abominação é ao Senhor todo o altivo de coração. Não ficará impune, ainda que junte mão a mão. Pela misericórdia e verdade, a iniquidade é perdoada. E pelo temor do Senhor os homens se desviam do pecado, sendo os caminhos do homem agradáveis ao Senhor. Até a seus inimigos faz que tenham paz com ele. Melhor é o pouco com justiça, do que a abundância de bens com injustiça. O coração do homem planeja o seu caminho, mas o Senhor lhe dirige os passos. A adivinhação se acha nos lábios do rei. Em juízo não prevaricará a sua boca. O peso e a balança justos são do Senhor. Obra sua são todos os pesos da bolsa. A abominação é para os reis praticarem impiedade, porque com justiça se estabelece o trono. Os lábios de justiça são o contentamento dos reis, e eles amarão o que fala coisas retas. O furor do rei é mensageiro da morte, mas o homem sábio o apaziguará. Na luz do rosto do rei está a vida, e a sua benevolência é como a nuvem de chuva serôdia. Quanto melhor é adquirir a sabedoria do que o ouro, e quanto mais excelente é adquirir a prudência do que a prata. A carreira dos retos é desviar-se do mal. O que guarda o seu caminho preserva a sua alma. A soberba precede a ruína, e a altivez do espírito precede a queda. Melhor é ser humilde de espírito com os mansos, do que repartir o despojo com os soberbos. O que atenta prudentemente para o assunto achará o bem, e o que confia no Senhor será bem-aventurado. O sábio de coração será chamado prudente, e a doçura dos lábios aumentará o ensino. O entendimento é uma fonte de vida para aquele que o possui, mas a instrução dos tolos é a sua estultícia. O coração do sábio instrui a sua boca e aumenta o ensino dos seus lábios. Favos de mel são as palavras suaves, doces para a alma e saúde para os ossos. Há um caminho que parece direito ao homem, mas o fim dele são os caminhos da morte. O trabalhador trabalha para si mesmo, porque a sua boca o incita. O homem ímpio cava o mal, e nos seus lábios há como que um fogo ardente. O homem perverso levanta a contenda, e o difamador separa os maiores amigos. O homem violento alicia o seu próximo, e guia-o por caminho não bom. Fecha os olhos para imaginar perversidades. Mordendo os lábios, efetua o mal. Coroa de honra são as cãs, achando-se elas no caminho da justiça. Melhor é o longânimo do que o valente, e o que governa o seu espírito do que o que toma uma cidade. A sorte se lança no regaço, mas do Senhor procede toda a determinação. Provérbios. Relacionamentos e paz. Melhor é um bocado seco, e com ele a tranquilidade, do que a casa farta de vítimas, com contenda. O servo prudente dominará sobre o filho que faz envergonhar, e entre os irmãos repartirá a herança. O crisol é para a prata, e o forno para o ouro. Mas o Senhor prova os corações. O malfazejo atenta para o lábio iníquo. O mentiroso inclina os ouvidos para a língua maligna. O que escarnece do pobre insulta ao seu Criador. O que se alegra da calamidade não ficará impune. Coroa dos velhos são os filhos dos filhos, e a glória dos filhos são seus pais. Não convém ao tolo a fala excelente, quanto menos ao príncipe o lábio mentiroso. Pedra preciosa é o presente aos olhos dos que o recebem. Para onde quer que se volte, servirá de proveito.
Aquele que encobre a transgressão busca a amizade, mas o que renova a questão separa os maiores amigos. Mais profundamente entra a repreensão no prudente do que 100 açoites no tolo. Na verdade, o rebelde não busca senão o mal, mas um mensageiro cruel se enviará contra ele. Encontre-se o homem com a ursa roubada dos seus cachorros, mas não o insensato na sua estultícia. Quanto àquele que torna mal por bem, não se apartará o mal da sua casa. Como o soltar das águas, assim é o início da contenda, portanto deixa a porfia, antes que sejas enredado. O que justifica o ímpio e o que condena o justo, tanto um como o outro são abomináveis ao Senhor. De que serviria o preço na mão do tolo para comprar sabedoria, visto que não tem entendimento? Em todo o tempo ama o amigo, e para a hora da angústia nasce o irmão. O homem falto de entendimento dá a mão, ficando por fiador na presença do seu amigo. O que ama a contenda ama a transgressão. O que alça a sua porta busca a ruína. O perverso de coração nunca achará o bem, e o que tem a língua dobre virá a cair no mal. O que gera um insensato para a sua tristeza o faz, e o pai do tolo não tem alegria. O coração alegre serve de bom remédio, mas o espírito abatido seca os ossos. O ímpio recebe secretamente presentes do seio, para perverter as veredas da justiça. No rosto do entendido se vê a sabedoria, porém os olhos do louco estão nas extremidades da terra. O filho insensato é a ira de seu pai, e a amargura daquela que o deu à luz. Também não é bom punir o justo, nem ferir aos príncipes por equidade. O que possui o conhecimento guarda as suas palavras, e o homem de entendimento é de precioso espírito. Até o tolo, quando se cala, será reputado por sábio, e o que cerrar os seus lábios por entendido. Provérbios. Justiça e humildade. Busca satisfazer seu próprio desejo aquele que se isola, ele se insurge contra toda sabedoria. O tolo não toma prazer no entendimento, senão em que se manifeste aquilo que agrada o seu coração. Vindo o ímpio, vem também o desprezo, e com a ignomínia a afronta. Águas profundas são as palavras da boca do homem, e ribeiro transbordante é a fonte da sabedoria. Não é bom ter respeito à pessoa do ímpio, para derrubar o justo em juízo. Os lábios do tolo entram na contenda, e a sua boca brada por açoites. A boca do tolo é a sua própria destruição, e os seus lábios, um laço para a sua alma. As palavras do mexeriqueiro são como doces bocados. Elas descem ao íntimo do ventre. O que é negligente na sua obra já é irmão do desperdiçador. Torre forte é o nome do Senhor. A ela correrá o justo, e estará em alto retiro. Os bens do rico são a sua cidade forte, e como um muro alto na sua imaginação. Antes da ruína eleva-se o coração do homem, e diante da honra vai a humildade. O que responde antes de ouvir, até nisso faz doidice e passa vergonha. O espírito do homem susterá a sua enfermidade, mas ao espírito abatido quem o suportará? O coração do entendido adquire o conhecimento, e o ouvido dos sábios busca a sabedoria. O presente do homem alarga-lhe o caminho e leva-o perante os grandes. O que primeiro expõe a sua causa parece justo, porém vem o seu próximo e o examina. A sorte faz cessar os pleitos e faz separação entre os poderosos. O irmão ofendido é mais difícil de conquistar do que uma cidade forte, e as contendas são como os ferrolhos de um palácio. Do fruto da boca de cada um se fartará o seu ventre, dos renovos dos seus lábios ficará satisfeito. A morte e a vida estão no poder da língua, e aquele que a ama comerá do seu fruto. O que encontra uma esposa acha o bem, e alcança a benevolência do Senhor. O pobre fala com rogos, mas o rico responde com durezas. O homem que tem amigos deve mostrar-se amigável, e há um amigo mais chegado do que um irmão. Provérbios. Sabedoria e temor ao Senhor. Melhor é o pobre que anda na sua sinceridade, do que o perverso de lábios e tolo. Até o não ter ciência da alma não é bom, e o que se apressa com seus pés peca. A estultícia do homem perverte o seu caminho, e o seu coração se irrita contra o Senhor. As riquezas granjeiam muitos amigos, mas ao pobre, o seu amigo o deixa. A falsa testemunha não ficará impune, e o que profere mentiras não escapará.
Muitos suplicam o favor do príncipe, e cada um é amigo daquele que dá presentes. Todos os irmãos do pobre o odeiam, quanto mais se afastarão dele os seus amigos. Corre após eles com palavras que não servem de nada. O que adquire entendimento ama a sua alma. O que cultiva a inteligência achará o bem. A falsa testemunha não ficará impune, e o que profere mentiras perecerá. Ao tolo não convém o deleite, quanto menos ao servo dominar sobre os príncipes. A prudência do homem demora a sua ira, e é glória sua o passar sobre a transgressão. Como o rugido do leão é a indignação do rei, mas como o orvalho sobre a erva é a sua benevolência. O filho insensato é calamidade para o pai, e um gotejar contínuo às contendas da mulher. A casa e os bens são herança dos pais, porém do Senhor vem a esposa prudente. A preguiça faz cair em profundo sono, e a alma enganadora padecerá fome. O que guarda o mandamento guarda a sua alma, mas o que despreza os seus caminhos morrerá. Ao Senhor empresta o que se compadece do pobre, ele lhe pagará o seu benefício. Castiga o teu filho enquanto há esperança, mas não deixes que o teu ânimo se exalte até o matar. O que é de grande indignação deve sofrer o dano, porque se tu o livrares, ainda terás de tornar a fazê-lo. Ouve o conselho, e recebe a instrução, para que sejas sábio nos teus dias por vir. Muitos propósitos há no coração do homem, porém o conselho do Senhor permanecerá. O que o homem mais deseja é o que lhe faz bem, e melhor é o pobre do que o mentiroso. O temor do Senhor encaminha para a vida. Aquele que o tem ficará satisfeito, e não o visitará mal nenhum. O preguiçoso esconde a sua mão ao seio, e não tem disposição nem de torná-la à sua boca. Fere o escarnecedor, e o simples tomará aviso. Repreende o entendido, e aprenderá conhecimento. O que aflige a seu pai, ou afugenta a sua mãe, filho é que traz vergonha e desonra. Filho meu, ouvindo a instrução, cessa de te desviares das palavras do conhecimento. A testemunha vil escarnece do juízo, e a boca dos ímpios devora a iniquidade. Preparados estão os juízos para os escarnecedores e açoites para as costas dos tolos. Provérbios, vinho e escárnio. O vinho é escarnecedor e a bebida forte alvoroçadora, e todo aquele que neles errar nunca será sábio. Como o bramido do leão, assim é o terror do rei. O que o provoca a ira peca contra a sua própria alma. Honra é para o homem desviar-se da contenda, mas todo tolo se intromete nela. O preguiçoso não lavrará por causa do inverno, pelo que na cega buscará, e nada encontrará. Como águas profundas é o conselho no coração do homem, mas o homem entendido o tirará para fora. Muitos homens proclamam cada um a sua bondade, mas quem poderá achar um homem fiel? O justo que anda na sua sinceridade, bem-aventurados serão os seus filhos depois dele. O rei, quando se assenta no trono do juízo, dissipa todo o mal com os seus olhos. Quem poderá dizer, purifiquei o meu coração, limpo estou de meu pecado? Peso e peso, medida e medida, abomináveis são para o Senhor, tanto um como o outro. Até a criança se dará a conhecer pelas suas ações, se a sua obra for pura e reta. O ouvido que ouve e o olho que vê, o Senhor os fez a ambos. Não ames o sono, para que não empobreças. Abre os teus olhos, e te fartarás de pão. Nada vale, dirá o comprador. Mas, indo-se, então se gabará. Há ouro e abundância de rubis, mas os lábios do conhecimento são joia preciosa. Quando alguém fica por fiador do estranho, toma-lhe a roupa, e por penhor toma-a ao que se obriga pela estranha. Suave é ao homem o pão ganho com falsidade, mas depois a sua boca se encherá de pedrinhas de areia. Os planos com conselho se estabelecem, e com prudência faze a guerra. O mexeriqueiro revela o segredo, portanto, não te entremetas com o que lisonjeia com seus lábios. O que amaldiçoa a seu pai ou a sua mãe, apagar-se-á a sua lâmpada em trevas negras. Tratando-se de apressar a herança no princípio, o seu fim não será abençoado. Não digas, vingar-me-ei do mal. Espera pelo Senhor, e ele te livrará. Peso e peso são abomináveis ao Senhor, e balança enganosa não é boa.
Os passos do homem são dirigidos pelo Senhor. Como, pois, entenderá o homem o seu caminho? Laço é para o homem dizer levianamente, é santo, e refletir depois de fazer o voto. O rei sábio dissipa os ímpios e torna sobre eles a roda. O espírito do homem é a lâmpada do Senhor, a qual esquadrinha todo o interior até o mais íntimo do ventre. Benignidade e verdade guardam o rei, e com benignidade sustém ele o seu trono. A glória dos jovens é a sua força, e a beleza dos velhos são as cãs. Os vergões das feridas são a purificação dos maus, como também as pancadas que penetram até o íntimo do ventre. Provérbios. O coração do rei. Como ribeiros de águas, assim é o coração do rei na mão do Senhor, que o inclina a todo o seu querer. Todo o caminho do homem é reto aos seus próprios olhos, mas o Senhor pesa os corações. Exercitar justiça e juízo é mais aceitável ao Senhor do que sacrifício. Altivez de olhos e coração orgulhoso, e a lavoura dos ímpios é pecado. Os pensamentos do diligente tendem só à plenitude, mas os de todo apressado tão somente à pobreza. Ajuntar tesouros com língua falsa é uma vaidade impelida daqueles que buscam a morte. As rapinas dos ímpios os virão a destruir, porquanto recusam exercitar a justiça. O caminho do homem perverso é tortuoso e estranho, mas a obra do puro é reta. Melhor é morar num canto do eirado do que com a mulher rixosa numa casa ampla. A alma do ímpio deseja o mal. O seu próximo não acha favor aos seus olhos. Castigando o escarnecedor, o simples se torna sábio, e, ensinando ao sábio, recebe conhecimento. O justo prudentemente considera a casa do ímpio, quando Deus transtorna os ímpios para o seu mal. O que tapa o seu ouvido ao clamor do pobre, ele mesmo também clamará e não será ouvido. O presente que se dá em segredo aplaca a ira, e a dádiva no seio o furor violento. Fazer justiça é alegria para o justo, mas ruína para os que praticam a iniquidade. O homem que anda desviado do caminho do entendimento, na congregação dos mortos, repousará. O que ama os prazeres empobrecerá. O que ama o vinho e o azeite nunca enriquecerá. O ímpio serve de resgate ao justo, e o iníquo em lugar dos retos. Melhor é morar numa terra deserta do que com a mulher rixosa e iracunda. Tesouro desejável e azeite há na casa do sábio, mas o homem insensato os desperdiça. O que segue a justiça e a benignidade achará a vida, a justiça e a honra. Às cidades dos fortes sobe o sábio e derruba a força da sua confiança. O que guarda a sua boca e a sua língua, guarda das angústias a sua alma. O soberbo e presumido, escarnecedor é seu nome. Trata com indignação e soberba. O desejo do preguiçoso o mata, porque as suas mãos recusam trabalhar. Há quem todo o dia cobiça, mas o justo dá, e nada retém. O sacrifício dos ímpios é abominação, quanto mais oferecendo-o com má intenção. A testemunha mentirosa perecerá, porém o homem que ouve com constância falará. O homem ímpio endurece o seu rosto, mas o reto considera o seu caminho. Não há sabedoria, nem inteligência, nem conselho contra o Senhor. O cavalo prepara-se para o dia da batalha, porém do Senhor vem a vitória. Provérbios, reputação e riqueza. Vale mais ter um bom nome do que muitas riquezas, e o ser estimado é melhor do que a riqueza e o ouro. O rico e o pobre se encontram, a todos o Senhor os fez. O avisado vê o mal e esconde-se, mas os simples passam e sofrem a pena. O galardão da humildade e o temor do Senhor são riquezas, honra e vida. Espinhos e laços há no caminho do perverso. O que guarda a sua alma retira-se para longe dele. Instrui o menino no caminho em que deve andar, e até quando envelhecer não se desviará dele. O rico domina sobre os pobres, e o que toma emprestado é servo do que empresta. O que semear a perversidade cegará males, e a vara da sua indignação falhará. O que vê com bons olhos será abençoado, porque dá do seu pão ao pobre. Lança fora o escarnecedor, e se irá a contenda, e cessará o pleito e a vergonha. O que ama a pureza do coração, e que tem graça nos seus lábios, seu amigo será o rei.
Os olhos do Senhor conservam o conhecimento, mas as palavras do iníquo ele transtornará, diz o preguiçoso. Um leão está lá fora, serei morto no meio das ruas. Cova profunda é a boca das mulheres estranhas. Aquele contra quem o Senhor se irar, cairá nela. A estultícia está ligada ao coração do menino, mas a vara da correção a afugentará dele. O que oprime ao pobre para se engrandecer a si mesmo, ou o que dá ao rico, certamente empobrecerá. Inclina o teu ouvido, e ouve as palavras dos sábios, e aplica o teu coração ao meu conhecimento, porque te será agradável, se as guardares no teu íntimo, se aplicares todas elas aos teus lábios, para que a tua confiança esteja no Senhor, fazendo-te saber hoje, sim a ti mesmo. Porventura não te escrevi excelentes coisas, acerca de todo conselho e conhecimento, para fazer-te saber a certeza das palavras da verdade, e assim possas responder palavras de verdade aos que te consultarem. Não roubes ao pobre, porque é pobre, nem atropeles na porta ao aflito, porque o Senhor defenderá a sua causa em juízo, e aos que os roubam, ele lhes tirará a vida. Não sejas companheiro do homem briguento, nem andes com o colérico, para que não aprendas as suas veredas, e tomes um laço para a tua alma. Não estejas entre os que se comprometem, e entre os que ficam por fiadores de dívidas. Se não tens com que pagar, por que tirariam a tua cama de debaixo de ti? Não removas os antigos limites que teus pais fizeram. Viste o homem diligente na sua obra, perante reis será posto, não permanecerá entre os de posição inferior. Provérbios, sabedoria para governantes. Quando te assentares a comer com um governador, atenta bem para o que é posto diante de ti, e põe uma faca à tua garganta se és homem de grande apetite. Não cobices as suas iguarias gostosas, porque são comidas enganosas. Não te fatigues para seres rico, e não apliques nisso a tua sabedoria. Porventura fixarás os teus olhos naquilo que não é nada, porque certamente criará asas e voará ao céu como a águia. Não comas o pão daquele que tem o olhar maligno, nem cobices as suas iguarias gostosas. Porque como imaginou no seu coração, assim é ele. Come e bebe, te dirá ele. Porém o seu coração não estará contigo. Vomitarás o bocado que comeste, e perderás as tuas suaves palavras. Não fales ao ouvido do tolo, porque desprezará a sabedoria das tuas palavras. Não removas os limites antigos, nem entres nos campos dos órfãos, porque o seu Redentor é forte, e pleiteará a causa deles contra ti. Aplica o teu coração à instrução e os teus ouvidos às palavras do conhecimento. Não retires a disciplina da criança, pois se a fustigares com a vara, nem por isso morrerá. Tu a fustigarás com a vara, e livrarás a sua alma do inferno. Filho meu, se o teu coração for sábio, alegrar-se-á o meu coração, sim, o meu próprio. E exultarão os meus rins, quando os teus lábios falarem coisas retas. Não tenha o teu coração inveja dos pecadores. Antes, permanece no temor do Senhor todo dia, porque deveras haverá bom fim. Não será cortada a tua esperança. Ouve tu, filho meu, e sê sábio, e dirige no caminho o teu coração. Não estejas entre os bebedores de vinho, nem entre os comilões de carne, porque o beberrão e o comilão acabarão na pobreza, e a sonolência faz trazer as roupas rotas. Ouve a teu pai que te gerou, e não desprezes a tua mãe, quando vier a envelhecer. Compra a verdade, e não a vendas, e também a sabedoria, a instrução e o entendimento. Grandemente se regozijará o pai do justo, e o que gerar um sábio se alegrará nele. Alegrem-se teu pai e tua mãe, e regozije-se a que te deu a luz. Dá-me, filho meu, o teu coração, e os teus olhos observem os meus caminhos. Porque cova profunda é a prostituta, e poço estreito a estranha. Também ela, como um salteador, se põe a espreitar, e multiplica entre os homens os iníquos. Para quem são os ais? Para quem os pesares? Para quem as pelejas? Para quem as queixas? Para quem as feridas sem causa? E para quem os olhos vermelhos? Para os que se demoram perto do vinho, para os que andam buscando vinho misturado. Não olhes para o vinho quando se mostra vermelho,
quando resplandece no copo e se escoa suavemente. No seu fim, morderá como a serpente e como o basilisco picará. Os teus olhos olharão para as mulheres estranhas, e o teu coração falará perversidades, e serás como o que se deita no meio do mar, e como o que jaz no topo do mastro. E dirás: espancaram-me, e não me doeu. Bateram-me, e nem senti. Quando despertarei, ainda tornarei a buscá-lo outra vez. Provérbios, advertências contra o mal. Não tenhas inveja dos homens malignos, nem desejes estar com eles. Porque o seu coração medita a rapina, e os seus lábios falam a malícia. Com a sabedoria se edifica a casa, e com a inteligência ela se estabelece. E pelo conhecimento se encherão as câmaras com todos os bens preciosos e agradáveis. O homem sábio é forte, e o homem de conhecimento consolida a força. Porque com conselhos prudentes tu farás a guerra, e há vitória na multidão dos conselheiros. É demasiadamente alta a sabedoria para o insensato. Na porta não abrirá a sua boca. Aquele que cuida em fazer mal mestre de maus intentos, o chamarão. O pensamento do tolo é pecado, e abominável aos homens é o escarnecedor. Se te mostrares frouxo no dia da angústia, a tua força será pequena. Livra os que estão destinados à morte, e aos que estão para ser mortos, se os puderes retirar. Se disseres: eis que não o sabemos, porventura não o considerará aquele que pondera os corações? Não o saberá aquele que atenta para a tua alma? Não dará ele ao homem conforme a sua obra? Come mel, meu filho, porque é bom, e o favo de mel é doce ao teu paladar. Assim será para a tua alma o conhecimento da sabedoria. Se a achares, haverá galardão para ti, e não será cortada a tua esperança. Não te ponhas de emboscada, ó ímpio, contra a morada do justo, nem assoles o lugar do seu repouso, porque 7 vezes cairá o justo, e se levantará. Mas os ímpios tropeçarão no mal. Quando cair o teu inimigo, não te alegres, e quando tropeçar, não se regozije o teu coração, para que o Senhor não o veja, e seja mau aos seus olhos, e desvie dele a sua ira. Não te aflijas por causa dos malfeitores, nem tenhas inveja dos ímpios, porque o maligno não terá galardão, e a lâmpada dos ímpios se apagará. Teme ao Senhor, filho meu, e ao Rei, e não te entremetas com os que buscam mudanças, porque de repente se levantará a sua perdição e a ruína de ambos estes, quem a conhece? Também estes são provérbios dos sábios. Ter respeito a pessoas no juízo não é bom. O que disser ao ímpio, justo és. Os povos o amaldiçoarão, as nações o detestarão. Mas para os que o repreenderem haverá delícias, e sobre eles virá a bênção do bem. Beijados serão os lábios do que responde com palavras retas. Prepara de fora a tua obra e aparelha-a no campo, e então edifica a tua casa. Não sejas testemunha sem causa contra o teu próximo, e não enganes com os teus lábios. Não digas: como ele me fez a mim, assim o farei eu a ele. Pagarei a cada um segundo a sua obra. Passei pelo campo do preguiçoso e junto à vinha do homem falto de entendimento. E eis que toda estava cheia de cardos, e a sua superfície coberta de urtigas, e a sua parede de pedra estava derribada. O que tendo eu visto, o considerei, e vendo-o, recebi instrução. Um pouco de sono, um pouco tosquenejando, um pouco encruzando as mãos para estar deitado. Assim sobrevirá a tua pobreza como um caminhante, e a tua necessidade como um homem armado. Provérbios. Mais provérbios de Salomão. Também estes são provérbios de Salomão, os quais transcreveram os homens de Ezequias, rei de Judá. A glória de Deus está nas coisas encobertas, mas a honra dos reis está em descobri-las. Os céus pela altura e a terra pela profundidade, assim o coração dos reis é insondável. Tira da prata as escórias, e sairá vaso para o ourives. Tira o ímpio da presença do rei, e o seu trono se firmará na justiça. Não te glories na presença do rei, nem te ponhas no lugar dos grandes, porque melhor é que te digam: sobe aqui, do que seres humilhado diante do príncipe que os teus olhos já viram. Não te apresses a litigar, para que depois, ao fim, não fiques confuso, quando teu próximo te puser em apuros.
Pleiteia a tua causa com o teu próximo, e não reveles o segredo a outrem, para que não te desonre o que o ouvir, e a tua infâmia não se aparte de ti. Como maçãs de ouro em salvas de prata, assim é a palavra dita a seu tempo. Como pendentes de ouro e gargantilhas de ouro fino, assim é o sábio repreensor para o ouvido atento. Como o frio da neve no tempo da cega, assim é o mensageiro fiel para com os que o enviam, porque recreia a alma dos seus senhores. Como nuvens e ventos que não trazem chuva, assim é o homem que se gaba falsamente de dádivas. Pela longanimidade se persuade o príncipe, e a língua branda amolece até os ossos. Achaste mel? Come só o que te basta, para que porventura não te fartes dele e o venhas a vomitar. Não ponhas muito os pés na casa do teu próximo, para que se não enfade de ti e te aborreça. Martelo, espada e flecha aguda é o homem que profere falso testemunho contra o seu próximo. Como dente quebrado e pé desconjuntado, é a confiança no desleal, no tempo da angústia. O que canta canções para o coração aflito é como aquele que tira a roupa num dia de frio, ou como vinagre sobre salitre. Se o que te odeia tiver fome, dá-lhe pão para comer, e se tiver sede, dá-lhe água para beber. Porque assim amontoarás brasas vivas sobre a sua cabeça, e o Senhor te retribuirá. O vento norte afugenta a chuva, e a face irada, a língua fingida. Melhor é morar num canto de eirado do que com a mulher rixosa numa casa ampla. Como água fria para a alma cansada, tais são as boas novas vindas da terra distante. Como fonte turvada e manancial corrupto, assim é o justo que cede diante do ímpio. Comer mel demais não é bom. Assim a busca da própria glória não é glória. Como a cidade derribada, que não tem muros, assim é o homem que não pode conter o seu espírito. Provérbios, honra e humildade. Como a neve no verão e como a chuva na cega, assim não convém ao tolo a honra. Como ao pássaro o vaguear, como a andorinha o voar, assim a maldição sem causa não virá. O açoite é para o cavalo, o freio para o jumento, e a vara para as costas dos tolos. Não respondas ao tolo segundo a sua estultícia, para que também não te faças semelhante a ele. Responde ao tolo segundo a sua estultícia, para que não seja sábio aos seus próprios olhos. Os pés corta, e o dano bebe, quem manda mensagens pela mão de um tolo. Como as pernas do coxo, que pendem flácidas, assim é o provérbio na boca dos tolos. Como o que ata a pedra preciosa na funda, assim é aquele que dá honra ao tolo. Como o espinho que entra na mão do ébrio, assim é o provérbio na boca dos tolos. O grande Deus que formou tudo recompensa tanto ao insensato como ao transgressor. Como o cão torna ao seu vômito, assim o tolo repete a sua estultícia. Tens visto um homem que é sábio a seus próprios olhos? Maior esperança há do tolo do que dele. Diz o preguiçoso: um leão está no caminho, um leão está nas ruas. Como a porta gira nos seus gonzos, assim o preguiçoso na sua cama. O preguiçoso esconde a sua mão ao seio e cansa-se de torná-la à sua boca. Mais sábio é o preguiçoso a seus próprios olhos do que 7 homens que respondem com prudência. O que passando se entremete em questão alheia é como aquele que toma pelas orelhas um cão que passa. Como o louco que lança fogo, flechas e mortandades, tal é o homem que engana o seu próximo e diz: fiz isso por brincadeira. Sem lenha, o fogo se apagará, e, não havendo maldizente, cessará a contenda. Como o carvão é para as brasas, e a lenha para o fogo, assim é o homem contencioso para acender rixas. As palavras do maldizente são como doces bocados. Elas descem ao íntimo do ventre. Como escórias de prata lançadas sobre um caco de barro, assim são os lábios ardentes com o coração maligno. Aquele que odeia dissimula com os seus lábios, mas no seu interior encobre o engano. Quando fizer suave a sua voz, não te fies nele, porque 7 abominações há no seu coração. Cujo ódio é encoberto com engano, a sua malícia se descobrirá na congregação. O que cava uma cova cairá nela, e o que revolve a pedra, esta voltará sobre ele. A língua falsa odeia aos que ela fere, e a boca lisonjeira obra a ruína. Provérbios, prudência e humildade.
Não te glories do dia de amanhã, porque não sabes o que produzirá o dia. Louve-te o estranho, e não a tua própria boca, o estrangeiro, e não os teus próprios lábios. Pesada é a pedra, e a areia é grave, mas a ira do insensato é mais pesada do que elas ambas. Cruel é o furor, e impetuosa é a ira, mas quem poderá resistir perante a inveja? Melhor é a repreensão aberta do que o amor encoberto. Fiéis são as feridas feitas pelo que ama, mas os beijos do que odeia são enganosos. A alma farta pisa o favo de mel, mas a alma faminta, todo amargo é doce. Qual a ave que vagueia longe do seu ninho? Tal é o homem que anda vagueando longe do seu lugar. O óleo e o perfume alegram o coração. Assim o faz a doçura do amigo pelo conselho cordial. Não deixes o teu amigo, nem o amigo de teu pai, nem entres na casa de teu irmão no dia da tua adversidade. Melhor é o vizinho perto do que o irmão longe. Sê sábio, filho meu, e alegra o meu coração, para que tenha alguma coisa que responder àquele que me desprezar. O avisado vê o mal e esconde-se, mas os simples passam e sofrem a pena. Quando alguém fica por fiador do estranho, toma-lhe a roupa, e por penhor, toma-a ao que se obriga pela estranha. O que bendiz ao seu amigo em alta voz, madrugando pela manhã, por maldição se lhe contará. O gotejar contínuo no dia de grande chuva, e a mulher rixosa são semelhantes. Todos os que querem escondê-la escondem o vento, e o óleo da sua mão direita clama. Como o ferro com ferro se afia, assim o homem afia o rosto do seu amigo. O que guarda a figueira comerá do seu fruto, e o que atenta para o seu senhor será honrado. Como na água o rosto corresponde ao rosto, assim o coração do homem ao homem. Como o inferno e a perdição nunca se fartam, assim os olhos do homem nunca se satisfazem. Como o crisol prova a prata, e o forno o ouro, assim o homem é provado pelos louvores. Ainda que pises o tolo com uma mão de grau entre grãos pilados, não se apartará dele a sua estultícia. Procura conhecer o estado das tuas ovelhas. Põe o teu coração sobre o gado. Porque as riquezas não duram para sempre, e duraria a coroa de geração em geração. Quando o feno é removido, e aparece a erva verde, e recolhem-se as ervas dos montes, os cordeiros serão para te vestir, e os bodes para o preço do campo. E haverá bastante leite de cabras para o teu sustento, para sustento da tua casa, e para sustento das tuas criadas. Provérbios. Justos e ímpios. Fogem os ímpios, sem que ninguém os persiga, mas qualquer dos justos é ousado como o leão. Pela transgressão da terra muitos são os seus príncipes, mas por um homem prudente e entendido a sua continuação será prolongada. O homem pobre que oprime os pobres é como chuva impetuosa que causa falta de pão. Os que deixam a lei louvam o ímpio, porém os que guardam a lei pelejam contra eles. Os homens maus não entendem o juízo, mas os que buscam ao Senhor entendem tudo. Melhor é o pobre que anda na sua integridade do que o de caminhos perversos, ainda que seja rico. O que guarda a lei é filho sábio, mas o companheiro dos comilões envergonha a seu pai. O que aumenta os seus bens com usura e ganância, ajunta-os para o que se compadece do pobre. O que desvia os seus ouvidos de ouvir a lei, até a sua oração será abominável. O que faz com que os retos errem por mau caminho, ele mesmo cairá na sua cova. Mas os bons herdarão o bem. O homem rico é sábio aos seus próprios olhos, mas o pobre que é entendido o examina. Quando os justos exultam, grande é a glória, mas quando os ímpios sobem, os homens andam se escondendo. O que encobre as suas transgressões nunca prosperará, mas o que as confessa e deixa, alcançará misericórdia. Bem-aventurado o homem que continuamente teme, mas o que endurece o seu coração cairá no mal. Como leão bramidor e urso faminto, assim é o ímpio que domina sobre um povo pobre. O príncipe falto de entendimento é também um grande opressor, mas o que odeia a avareza prolongará os seus dias. O homem carregado do sangue de qualquer pessoa fugirá até a cova. Ninguém o detenha. O que anda sinceramente salvar-se-á, mas o perverso em seus caminhos cairá logo. O que lavra a sua terra virá a fartar-se de pão,
Mas o que segue a ociosos se fartará de pobreza. O homem fiel será coberto de bênçãos, mas o que se apressa a enriquecer não ficará impune. Ter respeito a pessoas não é bom, porque até por um bocado de pão prevaricará o homem. O que se apressa a enriquecer é homem de olho maligno, porém não sabe que há de vir sobre ele a pobreza. O que repreende ao homem gozará depois mais amizade do que aquele que lisonjeia com a língua. O que rouba a seu pai ou a sua mãe e diz, não é transgressão, companheiro é do homem destruidor. O altivo de ânimo levanta contendas, mas o que confia no Senhor prosperará. O que confia no seu próprio coração é insensato, mas o que anda em sabedoria, esse escapará. O que dá ao pobre não terá necessidade, mas o que esconde os seus olhos terá muitas maldições. Quando os ímpios se elevam, os homens andam se escondendo, mas quando perecem, os justos se multiplicam. Provérbios, disciplina e justiça. O homem que muitas vezes repreendido endurece a cerviz, será quebrantado de repente sem que haja cura. Quando os justos se engrandecem, o povo se alegra, mas quando o ímpio domina, o povo geme. O homem que ama a sabedoria alegra a seu pai, mas o companheiro de prostitutas desperdiça a fazenda. O rei com juízo sustém a terra, mas o amigo de presentes a transtorna. O homem que lisonjeia a seu próximo arma uma rede aos seus passos. Na transgressão do homem mau há laço, mas o justo jubila e se alegra. Informa-se o justo da causa dos pobres, mas o ímpio não compreende o conhecimento. Os homens escarnecedores põem a cidade em combustão, mas os sábios desviam a ira. O homem sábio que pleiteia com o insensato, quer se irrite, quer se ria, não terá descanso. Os homens sanguinários odeiam o reto, mas os justos procuram o seu bem. O tolo revela todo o seu pensamento, mas o sábio o guarda até ao fim. O governador que dá atenção a palavras mentirosas, todos os seus servos são ímpios. O pobre e o usurário se encontram. O Senhor alumia os olhos de ambos. O rei que julga os pobres conforme a verdade, o seu trono se firmará para sempre. A vara e a repreensão dão sabedoria, mas o rapaz entregue a si mesmo envergonha a sua mãe. Quando os ímpios se multiplicam, multiplicam-se as transgressões, mas os justos verão a sua queda. Castiga o teu filho e te dará descanso. Dará delícias à tua alma. Não havendo profecia, o povo se corrompe, mas o que guarda a lei, esse é bem-aventurado. O servo se não emendará com palavras, porque ainda que entenda, todavia não obedecerá. Tens visto um homem precipitado nas suas palavras? Maior esperança há do tolo do que dele. O servo que desde a mocidade é criado em delícias, ao cabo será filho. O homem iracundo levanta contendas, e o furioso multiplica as transgressões. A soberba do homem o abaterá, mas a honra sustentará o humilde de espírito. O que tem parte com o ladrão odeia a sua própria alma. Ouve maldições, e não o denuncia. O temor do homem armará laços, mas o que confia no Senhor será posto em alto retiro. Muitos buscam o favor do príncipe, mas o juízo de cada um vem do Senhor. Abominação é para os justos o homem iníquo, e abominação é para o ímpio o de retos caminhos. Provérbios, palavras de Agur. Palavras de Agur, filho de Jaque, de Massá. A profecia que este homem proferiu a Itiel e a Ucal. Na verdade que eu sou mais bruto do que ninguém. Não tenho o entendimento de homem, nem aprendi a sabedoria, nem tenho o conhecimento do santo. Quem subiu ao céu e desceu? Quem encerrou os ventos nos seus punhos? Quem amarrou as águas numa roupa? Quem estabeleceu todas as extremidades da terra? Qual é o seu nome? E qual é o nome de seu filho, se é que o sabes? Toda a palavra de Deus é pura. Escudo é para os que confiam nele. Nada acrescentes às suas palavras, para que não te repreenda e sejas achado mentiroso. 2 coisas te pedi, não mais negues, antes que morra. Afasta de mim a vaidade e a palavra mentirosa. Não me des nem a pobreza nem a riqueza. Mantém-me do pão da minha porção de costume, para que porventura, estando farto, te não negue, e venha a dizer, quem é o Senhor?
ou que, empobrecendo, não venha a furtar, e tome o nome de Deus em vão. Não acuses o servo diante de seu senhor, para que não te amaldiçoe e fiques culpado. Há uma geração que amaldiçoa a seu pai, e que não bendiz a sua mãe. Há uma geração que é pura aos seus próprios olhos, e que nunca foi lavada da sua imundícia. Há uma geração cujos olhos são altivos, e cujas pálpebras são sempre levantadas. Há uma geração cujos dentes são espadas, e cujas queixadas são facas, para consumirem da terra os aflitos e os necessitados dentre os homens. A sanguessuga tem 2 filhas, a saber, Dá. Estas 3 coisas nunca se fartam, e 4 nunca dizem, basta. A sepultura, a madre estéril, a terra que não se farta de água, e o fogo nunca diz, basta. Os olhos que zombam do pai, ou desprezam a obediência da mãe, corvos do ribeiro os arrancarão, e os pintainhos da águia os comerão. Estas 3 coisas me maravilham, e 4 há que não conheço: o caminho da águia no ar, o caminho da cobra na penha, o caminho do navio no meio do mar, e o caminho do homem com uma virgem. Tal é o caminho da mulher adúltera. Ela come e limpa a sua boca e diz: não cometi maldade. Por 3 coisas se alvoroça a terra, e por 4 que não pode suportar: pelo servo quando reina, pelo tolo quando anda farto de pão, pela mulher aborrecida quando se casa, e pela serva quando fica herdeira da sua senhora. Estas 4 coisas são das mais pequenas da terra, porém são mais sábias do que os sábios. As formigas são um povo sem força. Todavia no verão preparam a sua comida. Os coelhos são um povo débil, contudo fazem a sua casa nas rochas. Os gafanhotos não têm rei, e contudo todos saem em bandos. A aranha apanha com as mãos, e está nos palácios dos reis. Estas 3 têm um bom andar, e 4 que passeiam airosamente: o leão, o mais forte entre os animais, que por nada torna atrás, o galo que cinge os lombos, e o bode, e o rei a quem não se pode resistir. Se procedeste loucamente, exaltando-te, e se imaginaste o mal, põe a mão na boca. Certamente o espremer do leite produz manteiga, e o espremer do nariz produz sangue, e o espremer da ira produz contenda. Provérbios. Palavras do rei Lemuel. Palavras do rei Lemuel, de Massá, que lhe ensinou sua mãe. Que te direi, filho meu? E que, ó filho do meu ventre? E que, ó filho dos meus votos? Não des às mulheres a tua força, nem os teus caminhos às que destroem os reis. Não é próprio dos reis, ó Lemuel, não é próprio dos reis beber vinho, nem dos príncipes desejar bebida forte, para que não bebam, e se esqueçam da lei, e pervertam o juízo de todos os aflitos. Dai bebida forte aos que perecem, e o vinho aos amargosos de espírito, para que bebam, e se esqueçam da sua pobreza, e do seu trabalho não se lembrem mais. Abre a tua boca a favor do mudo, pela causa de todos que são designados à destruição. Abre a tua boca, julga retamente, e faze justiça aos pobres e aos necessitados. Mulher virtuosa, quem a achará? O seu valor muito excede ao de rubis. O coração do seu marido está nela confiado, assim ele não necessitará de despojo. Ela só lhe faz bem, e não mal, todos os dias da sua vida. Busca lã e linho e trabalha de boa vontade com suas mãos. É como um navio de mercador, de longe traz o seu pão. Levanta-se, sendo ainda noite, e dá mantimento à sua casa, e a tarefa às suas servas. Examina uma propriedade e adquire-a. Planta uma vinha com o fruto de suas mãos. Cinge os seus lombos de força, e fortalece os seus braços. Vê que é boa a sua mercadoria, e a sua lâmpada não se apaga de noite. Estende as suas mãos ao fuso, e as suas mãos pegam na roca. Abre a sua mão ao aflito, e ao necessitado estende as suas mãos. Não temerá por causa da neve, por sua casa, porque toda a sua casa anda forrada de roupa dobrada. Faz para si cobertas de tapeçaria, seu vestido é de seda e de púrpura. Conhece-se o seu marido nas portas, quando se assenta com os anciãos da terra. Faz panos de linho fino, e vende-os, e dá cintas aos mercadores. A força e a honra são o seu vestido,
e se alegrará com o dia futuro. Abre a sua boca com sabedoria, e a lei da beneficência está na sua língua. Está atenta ao andamento da casa, e não come o pão da preguiça. Levantam-se seus filhos e chamam-na bem-aventurada. Seu marido também, e ele a louva. Muitas filhas têm procedido virtuosamente, mas tu a todas sobrepujas. Enganosa é a graça e vaidade a formosura, mas a mulher que teme ao Senhor, essa sim será louvada. Dai-lhe do fruto das suas mãos, e louvem-na nas portas as suas obras.